Saudação Celeste! Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal Cruzeiro Nostalgia. Eu sou o Gilmar Júnior e bora aqui trazer a vocês o quê? A escalação para o confronto de daqui a pouco, às 21 horas e 30 minutos, horário de Brasília, contra a equipe do Paraná no Mineirão. Jogo importantíssimo, finalizando o primeiro turno para, quem sabe, aí, se Deus quiser, né, já virarmos esta página para a segunda parte do Campeonato Brasileiro da Série B, fora 12-4, então, se Deus quiser, daqui a pouco sairemos com os 3 pontos dentro de campo. Fechado? A gente vai trazer para vocês aqui a escalação, a ação. Todavia, eu já faço aquele pedido maroto para vocês. Deixa o like aqui para ajudar no engajamento do vídeo e se inscreva caso você ainda não seja inscrito no canal. Por favor, você gasta menos de 10 segundos fazendo essas duas coisas e me ajuda demais. Então, bora trazer a escalação da Raposa. Primeiramente, falando dos desfalques, né? Como costumeiramente eu já faço aqui no canal, vocês sabem que na zaga o Léo continua fora, o Giovani na lateral esquerda também é outro jogador que fica de fora, esse talvez não seja nenhum desfalque, né? Seja um reforço. Na volância o Henrique, outro desfalque com cara de reforço, e do meio pra frente dois jogadores, Marco Antônio e Estênio, que estão há um tempo maior no DM, e agora mais recentemente temos também o Arthur Kaique. E também não posso esquecer, claro, do Matheus Pereira, né? Então, basicamente, esses são os desfalques do Cruzeiro para esse jogo de daqui a pouco contra o Paraná. E temos o retorno de dois jogadores do DM, né? No caso, um jogador é do DM e o outro testou positivo e agora nos dois últimos testes deu um negativo, então ele está de volta, que é o Manuel. E o outro que volta do DM é o lateral Cáceres, que inclusive será titular daqui a pouco. Vocês vão perceber aí durante a escalação que eu trarei a vocês. Fechado, nação, já trouxe para vocês quem são, né, os desfalques e quem também está voltando para complementar esse elenco, esses relacionados do Felipão. Então bora já trazer para vocês os 11 que entraram em campo. Começando por ele, Fábio no gol. Na lateral direita teremos ele, o Cáceres, de volta após aí alguns meses longe dos gramados. Dupla de zaga, o Manuel volta a ser titular ao lado do Kaká, beleza? E na lateral esquerda temos o Patrick Bray. A dupla de volância continua sendo Adriano e Jadson. Regis centralizado, Marquinhos Gabriel de um lado, Ayrton do outro. Ele volta a ser titular, o Ayrton, após alguns jogos. E lá na frente, infelizmente, ele, o Marcelo Moreno, continua no time, pessoal, né? Eu tenho algumas posições aí que eu fico com, né, aquele pé atrás. O Marcelo Moreno acabei de mencionar. Acho que o Zé Eduardo deveria receber uma oportunidade. O Wellington no lugar do Marquinhos Gabriel, por que não? Certo? E também, eu até daria, né, neste início, uma oportunidade, ao invés de colocar o Cáceres, porque o Cáceres, pessoal, ficou um bom tempo aí longe dos gramados. Eu colocaria, de repente, o Rafael ou o Daniel Guedes, né? Mas tudo indica, pelos treinos táticos, que vai ser realmente o Cáceres. É o meu titular, beleza? Mas como ele ficou muito tempo longe dos gramados, até ele ganhar ali ritmo de jogo, né, para esse momento inicial, eu não iniciaria com ele, tá? Só para explicar aqui a vocês. E Gilmar, onde eu consigo assistir essa partida de logo mais? Bem, vocês têm 3 caminhos. Premier, sempre vai ter jogos do Cruzeiro no Premier, nessa Série B. Tem também transmissão, pessoal, pelo Sport TV, né, para todo o Brasil, menos para Minas Gerais, né? E se você é de Minas e quer acompanhar a partida de uma forma bem legal, com cruzeirenses, vem aqui no canal, porque aqui só tem cruzeirense basicamente durante a transmissão, você interage bastante, tem algumas frangas, mas é legal também para cornetá-las. Fechado, nação, então basicamente já fiz um apanhado aqui para vocês de onde você consegue assistir a partida, dos desfalques, quem está retornando e também da escalação em si. Fechado? Então basicamente é isso. Repito o que eu disse lá no início do vídeo. É importantíssimo vencer hoje justamente para buscarmos finalizar este primeiro turno longe do Z4, né, pessoal? Não tão longe, mas fora do Z4. Seria primordial até para o psicológico nestas últimas 19 rodadas. Beleza? Então, se Deus quiser, o Felipão reestreia com o Cruzeiro no Mineirão com o pé direito. Fechado, China? Então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Repito, já deixa o like, já se inscreva no canal caso ainda não seja. E até a próxima, China Azul. Eu fui, tchau!